Assunto, né? Até o primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão relaciona o confronto que acontece em Bolsonaro esta semana, né? Sanana Guzmão atentem, dadão, né? Jovem Barak, mas que envolve a grupo arte marcial no arte ritual, no governo Persija Hari, prisão Ida Basira. Há o sindicato que jovem sirve pertence a artes marciais nunca para a missa. Também a missa, antes de para a comunhão, na Lula Criança, dá-me malo para Itacoa com malo. E nem como lá para a missa, mas nunca dá-me. Cara limão hoje, nem posso que tenha ido. Estava lá, nem se ele faz anteona para ser arte marcial. Nem do nem. Apelo bote ida. Apelo bote para ter pesida. E também chegou no 28 de novembro. E também se está Natal, Ano Novo. Favor ida, jovem Sira. Polícia, vamos a muito polícia, embaixo mal ao secar-me. Cari-me. La cleo ao se halo fali, prisão ida badit e me. La han la himu. Permitir o situan. Que tu sirva o que mate, la russo batira basira, mate também tem raio ne o com a tia, imba lori fale arte marcial, russi fale indonesi ne mai, mas bak mal fale ne, oh mal fale ne. Confronto ne, desconfia envolve o grupo arte marciais, o de resulta emana em hitu kanek no uma sanulu hetang sunong. Equipa cobertura, GMN.